Sombra, água fresca, e um guarda-sol também, por favor. Ninguém me vê sem uma sombrinha. É na chuva ou no sol com sombrinha? Com esse calorão que está fazendo em São Luís, quem não quer, hein? Seu José partiu logo, foi para a água de coco. Deu para refrescar. O calor está demais, o tempo está muito quente. A temperatura está dentro do padrão, 32 graus, segundo os meteorologistas, mas aqui embaixo a sensação térmica é bem maior. E aí não tem jeito. Só nos resta colocar o óculos escuro, procurar uma sombra e esperar o calor diminuir. E eu fiquei na sombra mesmo, tentando me concentrar. Mas se você já está achando quente, se prepara porque vem mais calor por aí. No Núcleo de Meteorologia da UEMA, a explicação é a tal Ilha de Calor, um fenômeno que acontece nos centros urbanos. Por isso é que no centro da cidade o calor parece ser mais intenso. Quanto mais aglomeração de gente, carros, maior a temperatura. Do ponto de vista climatológico, nós estamos passando pelo momento de transição da época chuvosa para a época seca. Então, essa sensação de calor e a falta de chuva está relacionada justamente a essa época. Então, cada vez mais você vai ter dias sem chuva e a temperatura tem uma tendência de aumentar também. Os estudos comprovam que as temperaturas aumentaram sim na capital. Entre 1991 e 2006, os termômetros subiram em média 2,9 graus. É fato, está mais quente. A Elizabeth também sente isso e na pele. São 8 horas de trabalho, sol a sol. Nosso dever é esse, trabalhar assim, canso mais rápido. Mas tem que ser assim, né? Tem que ser assim. Nos próximos dias, a gente espera uma tendência de diminuição cada vez maior das chuvas, né? Ou seja, dias cada vez, mais dias sem chuva. E se a gente não tem chuva, é uma relação direta, né? Menos chuva, aumento de temperatura. Vamos voltar para a sombra, porque lá está melhor.